Marrocos, Argélia, Tunísia, Egito, Líbia e Jordânia, e até mesmo Iraque, Afeganistão e Iêmen, compartilham duas características evidentes. Primeiramente, são nações economicamente pobres, e segundo, são profundamente enraizadas na fé islâmica. Com exceção das monarquias árabes do Golfo Pérsico, impulsionadas pela riqueza do petróleo e de alguns lugares como Singapura, notamos que os países com tradições muçulmanas, em geral, enfrentam grandes desafios econômicos. Para ilustrar, o PIB per capita médio dos países de maioria muçulmana é aproximadamente 5 mil dólares mais baixo do que a média global. Vários pesquisadores investigaram a razão por trás desse fenômeno, gerando diversas teorias. Entre elas, duas se destacam e influenciam profundamente a sociedade. Por um lado, há quem acredite que a cultura e a religião islâmica em si são incompatíveis com a ideia de progresso. Para esses pensadores, os muçulmanos tendem a rejeitar princípios essenciais para a economia, como o comércio e a democracia. Enquanto 60% dos países do mundo adotam sistemas democráticos, apenas 14% dos países muçulmanos o fazem. Por outro lado, existe a teoria de que a pobreza desses países não está enraizada em sua religião, mas sim na responsabilidade dos países ocidentais e seu histórico de colonialismo, que explorou e continua explorando os recursos dessas nações. Embora haja componentes culturais ou religiosos que possam impactar o desenvolvimento desses países, e o colonialismo certamente tenha desempenhado um papel negativo, nenhum desses fatores parece ser a causa fundamental do declínio no mundo islâmico. Historicamente, o Oriente Médio muçulmano foi a região mais rica do planeta no ano 1000, representando 10% do PIB global durante a Idade Média. Nessa época, a religião não parecia prejudicar suas economias, ao contrário do que se argumenta agora. Entretanto, 700 anos após esse auge, o mundo muçulmano viu sua participação no PIB global diminuir para apenas 2,2%. Isso ocorreu muito antes do período do colonialismo ocidental, o que indica que essa não pode ser a única causa de seu declínio. Mas o que realmente causou o declínio do mundo islâmico entre os séculos 10 e 16? O que a Europa fez corretamente enquanto esses países enfrentavam problemas? Bom, fica comigo nesse vídeo que você vai entender tudo. Já sabe, né? Separa aquela pipoca, taca o dedo no like e vamos nessa! Ao observarmos o mundo islâmico, notamos algo que chama bastante a atenção. Segundo registros do século XV das cortes de Istambul e Galácia, cerca de 80% das empresas nessas regiões tinham apenas dois sócios. Diferentemente das grandes empresas com centenas de acionistas, como a Companhia Britânica das Índias Orientais, as empresas islâmicas eram pequenas e enfrentavam dificuldades para se desenvolverem. Isso contrasta com a Europa, onde os primeiros grandes bancos surgiram no século XV, como o Banco de Amsterdã. Enquanto no Oriente Médio, essa evolução ocorreu apenas na segunda metade do século XIX, representando um atraso de mais de 200 anos. A pergunta que surge é: por que o mundo islâmico atrasou tanto? Por que suas empresas eram pequenas e enfrentavam problemas para se desenvolver? Uma das razões fundamentais está relacionada à regulação das heranças nos países muçulmanos, fortemente influenciada pelo Alcorão. As heranças eram distribuídas de maneira igualitária entre os filhos, impedindo a concentração de patrimônio no primogênito. Embora esse sistema pareça semelhante ao praticado atualmente no Ocidente, na Europa, ele só surgiu com a Revolução Industrial, representando um avanço posterior. Na sociedade muçulmana da época, caracterizada pela poligamia, as elites tinham muitos filhos, diluindo assim a herança. Isso se tornava problemático quando uma pessoa falecia, pois a regulamentação empresarial exigia a dissolução da empresa, e os herdeiros precisavam reconstruí-la do zero. Com a herança fragmentada entre vários filhos, reunir o capital necessário para reerguer a empresa era extremamente difícil. Isso resultava em poucos incentivos para a criação de grandes empresas, já que muitos empresários sabiam que, ao morrerem, suas empresas provavelmente desapareceriam. Outro fator relevante é a ausência de grandes bancos no mundo muçulmano por um longo período. A proibição de juros no Islã dificultava a obtenção de crédito para empreender. Embora houvesse exceções, como formas legalmente aceitáveis de concessão de crédito, a indústria bancária enfrentava vários desafios para crescer. Isso resultava em taxas de juros consideravelmente mais altas do que as praticadas no Ocidente, penalizando as empresas muçulmanas. Essa disparidade nas taxas de juros contribuiu para o atraso no setor bancário,
e na adoção de inovações como as letras de câmbio na região. As letras de câmbio possibilitavam que os comerciantes italianos, por exemplo, viajassem sem carregar dinheiro, utilizando bilhetes e cheques que operavam com diferentes moedas entre vários países. Este avanço financeiro estava intrinsecamente ligado ao progresso no setor bancário, onde destacam-se grandes nomes como os Médici. No Oriente Médio, entretanto, muitos comerciantes continuavam transportando bolsas cheias de ouro em seus navios, se tornando presas fáceis para piratas e bandidos. Embora algo semelhante às letras de câmbio existisse no mundo muçulmano, elas eram mais antigas, porém mais raras e menos flexíveis do que as europeias, acrescentando uma complicação adicional para as empresas na região, que já enfrentavam taxas de juros elevadas. Outro motivo fundamental para o limitado sucesso das empresas no mundo muçulmano reside na impossibilidade de muçulmanos formarem empresas sem aderir às leis islâmicas. Se um comerciante europeu desejasse ter um otomano como sócio, teria que aceitar as regras do Alcorão, incluindo a dissolução automática da empresa em caso de morte de um dos sócios. Isso explica, em parte, por que as minorias religiosas, não sujeitas à lei islâmica, prosperavam mais dentro desses países. Além disso, questões relacionadas à justiça também desencorajavam investidores ocidentais. Os juízes otomanos, que eram autoridades religiosas, frequentemente desconsideravam testemunhos escritos, dando pouca validade aos contratos. Em contraste, no mundo cristão, os contratos eram prova necessária em julgamentos mercantis desde o século XV. A corrupção também era uma preocupação, com juízes frequentemente favorecendo muçulmanos sobre não-muçulmanos e favorecendo os mais ricos em disputas entre pessoas da mesma religião. Neste sentido, o que vemos no mundo islâmico não é tanto uma sociedade decadente, mas simplesmente uma que não prosperava. Não ficavam mais pobres, mas simplesmente não enriqueciam. As formas de contratos de trabalho e a criação de empresas com sócios permaneciam praticamente inalteradas por mais de 1000 anos, enquanto os europeus inventavam formas cada vez mais inovadoras de negócios. A proibição da usura e outras limitações foram diluídas no mundo ocidental, levantando a questão de por que os países muçulmanos não seguiram o mesmo caminho ou adotaram modelos empresariais bem-sucedidos do Ocidente. A partir do século XI, houve um aumento expressivo nos empregos ligados a assuntos burocráticos e militares. A burocracia cresceu de maneira exponencial e os comerciantes perderam relevância em comparação com os militares. Paralelamente, o setor religioso ganhou considerável poder. Os ulemás, literalmente traduzidos como aqueles que têm conhecimento, formavam a elite religiosa da época, especialistas em lei islâmica e teologia. Inicialmente, essas elites religiosas estavam envolvidas no comércio ou no mecenato, mas gradualmente abandonaram essas atividades comerciais, se aproximando cada vez mais de líderes políticos como sultões, vizires ou califas. Essa mudança ocorreu devido à importância da legitimidade, sendo crucial para um governante se aproximar das autoridades religiosas no Oriente Médio. A religião desempenhou um papel fundamental na legitimação dos líderes políticos, especialmente em um contexto de más colheitas, epidemias e guerras que levaram muitas pessoas a migrar do campo para as cidades em busca de refúgio. Isso deu origem às ikhta, algo semelhante aos feudos europeus, um sistema feudal à maneira islâmica. Nesse cenário, tanto as autoridades políticas quanto as religiosas enfrentaram problemas, com os sultões perdendo poder para os nobres dos ictas feudais e os estudiosos religiosos perdendo parte de sua renda devido à diminuição das atividades mercantis nas cidades. Assim, a aliança entre sultões e líderes religiosos surgiu como uma solução vantajosa em muitos casos, permitindo que ambos enfrentassem as dificuldades que surgiam. À medida que uma sociedade evolui de um tribalismo primitivo para uma civilização organizada, uma religião comum passa a influenciar todas as suas atividades e contribui para a formação de instituições características. A aliança político-religiosa é evidente no exemplo do Islã medieval, contrastando-se com a entrada do cristianismo em uma civilização já estabelecida com hierarquia governamental e tradição política sofisticada, baseada em conceitos não cristãos. Uma manifestação intrigante dessa aliança é a proibição da imprensa, que deixou muitos historiadores perplexos. A invenção da imprensa de Gutenberg foi uma das mais revolucionárias da história, resultando em um boom econômico e cultural sem precedentes na Europa. No entanto, no Império Otomano Muçulmano,
a resposta foi proibir a imprensa por mais de 200 anos. Isso reflete a compreensível ameaça que a imprensa representava para as autoridades religiosas, como evidenciado pela Reforma Protestante na Europa, onde a imprensa minou a autoridade dos eruditos religiosos. A disseminação de livros em grande escala alterou o cenário, permitindo que qualquer pessoa pudesse interpretá-los sem a necessidade da presença do autor. Embora a taxa de alfabetização em regiões com tradição muçulmana, como a Turquia, tenha alcançado apenas em 1960 o mesmo nível dos Países Baixos no século XV, a autoridade política ainda dependia da religião. Em troca desse apoio, os líderes muçulmanos muitas vezes faziam concessões, incluindo leis que limitavam explicitamente o desenvolvimento econômico, explicando a persistência de leis prejudiciais, como as mencionadas sobre heranças. Embora em alguns países orientais a relação entre política e religião ainda exista, em outros ela foi perdida ou não prosperou. A história, contudo, desempenha um papel importante no desenvolvimento econômico, com instituições passadas influenciando as atuais. A transição para o laicismo em alguns desses países foi moldada pela cultura e incentivos específicos, resultando em manifestações como o socialismo árabe. Então agora é a sua vez. Você acha que houve decadência no Oriente Médio ou apenas uma estagnação? E falando em Países Baixos, descubra como eles estão dominando o mercado de tecnologia e alimentício. Como sempre, muito obrigado por assistir.